Hoje vamos falar de Damião de Góis, esse grande mestre renascentista do Renascimento, conviveu com as maiores personagens europeias, Erasmo de Roterdão, Melancon, portanto, Lutero, uma pessoa que em Antuérpia, na Flandres, por todo o lado onde passou, foi uma figura marcante dessa época. Portanto, Damião de Góis nasceu em Alenquer em fevereiro de 1502. Havia de ter ali também a sua morte, de certo modo trágica, em 30 de janeiro de 1574, portanto, com a idade de 72 anos. Portanto, na altura em que Damião de Góis nasceu, curiosamente, foi o ano em que Gil Vicente apresentou o seu auto de visitação. Em 1511 vem para a corte, para Lisboa, como paje e conhece até Duarte Pacheco Pereira. Em 1523, D. João III nomeou escrivão da feitoria portuguesa de Antuérpia. Damião de Góis era filho do almoxarife Rui Dias de Góis e de Isabel de Lima, descendentes de Nicolau de Lima, fidalgo flamengo, estabeleceram em Portugal. Damião, aos 9 anos, como já tinha dito, foi para a corte de Dom Manuel I, o Venturoso, e aos 21 anos foi enviado para Antuérpia, atual Bélgica, como secretário da feitoria. Nós temos que nos lembrar que todas as especiarias, tudo aquilo que nós consumíamos e vinham das nossas expedições e das nossas naus para a Casa da Índia, não era consumido inteiramente em Portugal e era pomo de um grande negócio na Flandres, especialmente em Antuérpia, onde dali seguia para toda a Europa. Portanto, Antuérpia era realmente o entreposto de comércio mais produtivo de tudo aquilo que vinha do Oriente para a Europa. Damião de Góis também desempenhou as funções diplomáticas que o levaram a viajar por todo o continente. Visitou a Polónia, deu a provar o açúcar que vinha à corte de Cracóvia, e Lituânia, Dinamarca, Inglaterra, França e na Alemanha. Fez amizade com Erasmus, conheceu Lutero e Melanchthon. Em 1533, regressou a Lisboa, chamado por Dom João III para tesoureiro da Casa da Índia, um dos cargos mais importantes na administração portuguesa. A nomeação, no entanto, não se confirmou e Damião de Góis volta então para o estrangeiro, sem pedir autorização ao rei. Segundo se diz das fontes da época, teria talvez querido ficar longe do país por não ser, de certo modo, compreendido já nessa altura. Depois de uma temporada em Basileia, dirigiu-se a Friburgo, onde viveu quase 5 meses na casa do seu grande amigo Erasmo de Roterdão, esse grande pensador que era o mais prestigiado da Europa. É então que realmente as suas ideias de tolerância e de aproximação são pomo de alguma cobiça e de mal-entendida e denúncia de um jesuíta que ali conheceu, de nome Simão Rodrigues de Azevedo, que entretanto, passado alguns anos, o denunciou à Inquisição. Nos 4 anos seguintes, Damião de Góis frequentou então os principais centros do humanismo italiano, tornando-se amigo de pessoas muito influentes e da ala progressista da Igreja Católica. Chegou mesmo a ser portador de cartas do cardeal Sodoleto para o protestante Melanchthon. Foi ainda para a Universidade de Pádua, onde concluiu também estudos, depois esteve em Lovaina, na Flandres, onde casou em 1539. Casou com uma senhora que era realmente de Flandres e que veio com ele. 3 anos depois, teve na defesa da cidade, mesmo como paladino da liberdade, a defendê-la dos franceses. Feito prisioneiro, acabou por ser libertado por intercessão do nosso rei Dom João III. Em 1545, Damião de Góis vivia então algum período de prosperidade, dado os seus negócios que mantinha na Europa.
era intermediário de alguns aspectos, tinha também comércio e vendia, e era um intelectual prestigiado e de grande conhecimento a nível internacional. A denúncia então de Simão Rodrigues, acusando de ser herege, comer carne nos dias proibidos pela Igreja, não teve na altura um grande andamento. E o rei nomeou guarda-mor da Torre do Tombo em 1548. Depois da morte de Dom João III, o cardeal Dom Henrique, regente, encarregou de escrever a história do reinado de Dom Manuel I. Então, Damião de Góis Cor escreveu a história de A Crónica do Felicíssimo Rei Dom Manuel, publicou-a então em 1566. Foi o livro mais importante de Damião de Góis e acabou também por ser o livro da sua desgraça. Pessoa de horizontes largos, descrita realmente abrangente e de ideias muito reais do que se passou, relatou uns factos, interpretando-os com preocupação fundamental de apresentar a verdade. Claro que tudo estava habituado nas crónicas anteriores a narrativas muito laudatórias que elogiavam os antepassados, justificando só os seus privilégios. Claro que os grandes do reino, a começar pelo próprio regente cardeal Dom Henrique, que era também um inquisidor-geral, pelos poderosos duques de Bragança, não perdoaram a falta de respeito e veracidade que Damião de Góis tinha posto na sua narrativa. Com uma agravante, então, que fez dele ainda mais um hábito a abater pelos esbirros da intolerância. A Inquisição começou a persegui-lo verdadeiramente. Ele fala ainda no massacre dos judeus em 1506 em Lisboa, e esta ousadia ainda foi mais completa e muito mais profunda para que os esbirros se pusessem contra ele e a própria Inquisição. Portanto, ele escreveu ainda um opúsculo em Lovaina e reimpressou-o em Coimbra. Portanto, os seus inimigos recuperaram cedo as acusações do padre Simão Rodrigues, agravadas ainda por um testemunho de um tal vizinho de nome João Carvalho, que dizia que Góis comia carne e deixava escorrer salmouras que tinha na dispensa e que elas caíam sob um crucifixo que estava no andar embaixo. Claro, uma coisa completamente absurda para a altura, mas foi o pomo de aproveitamento dos acusadores e do próprio Gerlo Damião, que era contra ele, que tinha uma demanda, queria lhe ficar com os bens, para o acusarem. Em 1571, o humanista foi preso pela Inquisição. Ao fim de 18 meses de isolamento, metido num cárcere onde teve provações terríveis, numa sala contígua ao Mosteiro da Batalha, humilhações sofridas progressivamente, teve residência em Alenquer e aparece morto mais tarde, caído sobre a fogueira da sua casa, nesses 2 anos com a idade, e é aí que a história nos diz que possivelmente ele poderia ter sido assassinado pelos pires da Inquisição. Ele era seguido de perto, continuamente, e é muito natural que isso pudesse acontecer. Alguém furtivamente que entrasse e lhe desse uma pancada no crânio em que ele caiu sob a lareira e foi encontrado morto. Não nos esquecemos que, em 1941, fez-se a primeira trasladação do túmulo da igreja antiga que ele tinha mandado reconstruir em Alenquer para a igreja de São Pedro. E nessa altura já se notou nos seus ossos algumas fraturas que ele tinha. Em 2002, novamente, uma exumação sobre para estudo dos seus ossos, se verificou que ele apresentava um corte, uma pancada, realmente, na nuca e que os seus maxilares não estavam intactos. Portanto, leva a crer que ele possivelmente foi morto violentamente no mistério e no crime que foi ocultado até os nossos dias e que o ADN que prova que é ele, os seus ossos, que neste momento estão na igreja de São Pedro em Alenquer, ao pé do castelo, e há neste momento o Museu Damião de Góis e das Vítimas da Inquisição, que é realmente um marco para lembrar este grande humanista
todo o seu percurso, o seu valimento, o seu sofrimento e a sua morte trágica, possivelmente assassinado. Até breve, meus amigos. Vamos encontrar-nos num outro episódio futuro.